Olá, aqui é o Jandir, tudo bem com você? Nesse vídeo eu vou te mostrar toda a verdade sobre a Centralize, se realmente é uma estrutura que funciona para quem quer trabalhar como afiliado. E o mais importante é se toda a página é de verdade ou é só uma propaganda, mais uma propaganda enganosa. Então, se você está divulgando produtos direto para a página do produtor e seus anúncios estão sendo bloqueados, com certeza você precisa ter sua estrutura própria. Porque se você não tem, você está perdendo tempo e dinheiro. E você sabe que o tempo é muito importante e o tempo não volta mais. E eu sei disso porque eu já passei por isso, tive diversos anúncios bloqueados e até contas canceladas. Eu cheguei até a desistir de fazer anúncio, até que eu encontrei a Centralize. Agora vamos ver a estrutura própria completa para afiliados que buscam resultados incríveis. Vamos lá? Bom, pessoal, então estou aqui na plataforma da Centralize, estou dentro da minha conta aqui. Aqui ela dá uma visão geral sobre o seu plano. O meu plano é o plano básico, mas já serve para quem quer trabalhar como afiliado tranquilamente. Você consegue hospedar 3 domínios. Nesse plano você pode clonar 3 páginas. No caso, se você está divulgando 3 produtos, você pode clonar as 3 páginas. Se um dia você parar de divulgar esse produto, você pode excluir essa página e clonar uma outra página que você vai divulgar. Mas instantaneamente você pode ter até 3 páginas clonadas nesse plano aqui, que é o plano básico. E as contas de e-mail você pode ter 3 em cada domínio que você tiver hospedado aqui na plataforma. E aqui você tem os vídeos explicando como usar a plataforma, tem todos os vídeos aqui. Só clicar aqui. Aqui tem as boas-vindas, você clica aqui, tem o vídeo embaixo aqui dando o produtor aqui dando as boas-vindas. Como hospedar um domínio próprio também tem, todas elas têm. Como usar o WordPress aqui também tem vídeo. Toda a estrutura aqui tem vídeo explicando como usar. E tem mais uma coisa muito importante, que não é todas as plataformas que tem. Geralmente você, para entrar em contato no suporte, você tem que esperar um mês aí quase para ter retorno. E geralmente é por e-mail. Esse não, esse tem um chatzinho aqui. Clica aqui, preenche esses dados aqui e manda. Em seguida, alguém vai te atender. Vai ser uma pessoa que vai atender, não vai ser um robô. Eu sei porque eu já usei e fui muito bem atendido e foi rápido. Então isso é muito importante também numa plataforma, principalmente para quem está começando. Aqui embaixo tem o menu principal aqui, né, que tu consegue navegar. Aqui é o início. Clica aqui, vai para o início. Está demorando um pouquinho porque estou gravando a tela. Aqui é o próximo, tem a hospedagem. Depois tem o clonador de páginas. Aqui você pode configurar um produto PLR. Aqui tem recuperador de vendas. E aqui, você clicar aqui, vai para minha conta. Clica aqui. Aqui meus dados e minha assinatura. Aqui vai dizer o plano que eu tenho aqui. Ó. Eu tenho um plano de R$49,90 por mês. É super barato. Aqui você pode hospedar a WordPress também. E só uma hospedagem do WordPress é mais que isso quase. E aqui você tem quase todas as ferramentas em uma só. Não vou me alongar muito em cada detalhe. Depois vocês podem dar uma olhada, eu vou mostrar a página de vendas, podem clicar, dar uma olhada. O próximo passo é que vamos para hospedagem. Aqui na hospedagem você consegue colocar seu domínio, meus domínios, clica aqui. Aqui você, se você tem domínio registrado, você pode vir aqui e hospedar esse domínio. É só clicar aqui, colocar o domínio que você quer registrar e avançar aqui. Daí ele vai mostrar os DNS para você colocar lá onde você comprou esse domínio. Esse é um passo normal para todas as hospedagens de domínio. Eu tenho 2 domínios hospedados aqui. Se eu entrar nele aqui, nesse domínio aqui, vai aparecer aqui o que eu consigo fazer dentro do meu domínio. O gerenciador de DNS, a hospedagem do WordPress, contas de e-mail, FTP, verificação do Facebook e tem outras integrações com Hotmart, Educe e assim por diante. Se você quiser hospedar, aqui eu já tenho hospedado o WordPress, daí não vou conseguir fazer. Aqui já, meu já está hospedado aqui. Eu vou pegar outro domínio que eu não tenho hospedagem de WordPress, clica aqui nele, clica em WordPress aqui, você preenche aqui, coloca um e-mail para te acessar depois, uma senha e salvar. A própria Centralize vai instalar o WordPress para você. Assim que tiver instalado, você vai acessar o WordPress normalmente, até vou acessar o meu aqui. É WordPress normal, você consegue fazer tudo que você faz em outra hospedagem. Eu tenho meu site aqui dentro, meu blog. Você consegue configurar o seu WordPress normalmente aqui dentro da Centralize. É muito fácil e fica um site muito rápido. Eu vou abrir meu site aqui para você ver como é rápido. Mesmo eu estando gravando a tela, como é rápido. Vou abrir uma página aqui, um post.
Olha só como abre rápido. Vou abrir outro, vou voltar aqui. Vou abrir um outro post para você ver, ó. É muito rápido. Ele carrega muito rápido a página. Mesmo tendo foto aqui, tem um vídeo aqui embaixo. Mesmo assim, ele carrega super rápido. Eu gostei muito. Eu vou fechar aqui. Aqui você consegue criar conta de e-mail personalizada, né? Sua conta com seu domínio, ó. Que nem eu criei um aqui, contato@elétricafacil.com.br. Podia ser suporte@elétricafacil.com.br. Pode criar mais um e-mail aqui se você quiser. Você pode criar 3 e-mails para cada domínio que você tem. E agora eu vou mostrar o mais importante, que é o clonador de página. Para clonar uma página, basta clicar aqui, clonar página. Eu já tenho 2 páginas clonadas aqui. Vou clonar mais uma, que o meu, como eu falei, o meu plano, eu consigo clonar 3 páginas ao mesmo tempo, né? Se eu precisar de uma outra página, eu vou ter que tirar uma dessas. Ou pegar um plano maior. Mas eu não vejo necessidade disso. Então, para clonar a página, basta clicar aqui, botão mágico. Já chamo de botão mágico. E se você, na hora de criar, tem dúvida, tem vídeo explicando como fazer. Então, vou clonar uma página para você ver como é fácil. Clica ali. Coloca o nome da página que você vai clonar. Vou clonar uma página de venda sobre um curso de elétrica. Vou botar aqui. Curso de elétrica é uma descrição, né? Aqui é opcional. Eu botei elétrica predial residencial, que é o nome do curso. E aqui você escolhe o domínio que você tem hospedado. Se você não tem nenhum domínio hospedado, você pode usar esses domínios que estão disponíveis aqui. Mas para você que quer ter um negócio sério para divulgar produtos, para poder divulgar no Facebook, principalmente, é bom você ter seu domínio próprio, que daí tem uma estrutura própria, com seu domínio próprio, é mais fácil de aprovar seus anúncios. Dificilmente vai ser reprovado. Então, eu vou clicar aqui no meu domínio. Aqui, se você clicar aqui, ó, ele vai criar em cima do seu domínio principal. Mas não é interessante. É bom você criar um subdomínio aqui. Coloca aqui, que nem no meu caso é um curso de elétrica. Eu coloquei o nome do curso aqui. Elétrica Predial Residencial. E aqui embaixo aparece como vai ficar seu domínio. No meu caso aqui é jpoficial.com.br. Elétrica Predial Residencial. Assim vai ser o domínio da sua página. Daí. Próximo passo, clicar em avançar. Campanha criada. Agora configure a página e suas opções. Clica em OK. E sempre que você fizer alguma coisa aqui, é bom vir aqui e clicar em sintonizar dados. Sempre é importante fazer isso. OK. Vamos configurar então aqui. A página de venda. É bem rápido. Depois que pega o jeito, não leva nem 5 minutos. Aqui tem duas opções do tipo. Clonagem padrão ou clonagem manual. Vamos fazer a clonagem padrão. Clica aqui. Agora você vai lá no produto que você vai divulgar e copia a página do produto, não o seu link. No caso aqui, eu vou divulgar esse curso aqui, já aqui na Monetize. Tem que vir aqui, ó. Aqui no Monetize é página de venda. Ó. Aqui é a página do produto. Não vai pegar seu link aqui dentro. Ó. Tem que pegar aquele link lá. Tem que pegar esse aqui, ó, que é a página de venda do produtor. Clica nele. Depois que abriu a página, copia o link aqui em cima, dá um Ctrl C aqui, volta lá na centralize e cola aqui. Está tudo certinho. Essa barra você pode tirar e clicar em salvar. Salvo com sucesso. Após o término da configuração, clique no botão sintonizar dados. Ok, é o que eu falei antes. Já clica aqui então. Ok. Agora vamos configurar o link do checkout. Se você não configurar o link do checkout aqui, vai, a hora que divulgar o produto, se você fizer uma venda, o produtor que vai ganhar a comissão, não vai ser você. Então, tem que aqui é muito importante, tem que clicar aqui. Aqui já é o checkout do produtor. Tem que colocar o seu checkout aqui. Ó. Vamos lá, centralize, links. Daí, depende do produto, tem vários checkout aqui. Daí você vê qual que é o seu, que você tem que divulgar. Né? No meu caso aqui, eu vou pegar esse checkout de parcelas em 11 vezes aqui. Copiar, copiou, volta lá e cola aqui. Depois que colou, tá certinho, né? Depois que colou aqui, vem salvar. Ok? Vamos voltar lá. E vamos sincronizar dados. Cada vez que você fizer uma alteração, é bom fazer essa sincronização. Ok? Vamos acessar o site. E aqui está a página clonada, igualzinho a do produtor aqui, ó. Bem igualzinho, não tem diferença nenhuma. Essa aqui é o que eu clonei. Bem igualzinho do produtor.
Agora, para conferir, você coloca o mouse em cima, aqui embaixo, ó, aqui nesse lado que vai aparecer o link, né? O finalzinho dele ali é o seu link de checkout, né? É o seu código para ganhar a comissão. Então está certinho. Vamos olhar do produtor, é diferente, ó. Vamos voltar lá no botão. Olha embaixo lá. É outro final aqui, ó. Esse é o checkout do produtor. E esse aqui é o meu. Então está clonada certinho. Daí você pode divulgar, vai ter seu domínio aqui em cima, ó. Que no meu caso aqui, jpoficial.com.br, elétrica predial residencial. Esse é meu domínio. Esse domínio passa com certeza, principalmente no Facebook, que é mais complicado de passar os links. Aqui passa porque é uma estrutura sua, não é do vendedor, não é do produtor. E além disso, aqui você tem várias configurações. Não vou mostrar todas, porque vai demorar muito vídeo. Tem Pix do Facebook, Pix do Google, Pix do TikTok, enfim, tem todas as configurações aqui. E tem uma configuração que eu acho muito importante. Só essa configuração já vale a pena você adquirir um plano da Centralize. Olha aqui esse botão aqui, ó. Você configura seu WhatsApp aqui, ó, seu número de telefone, e a pessoa, se tiver dúvida, vai entrar diretamente com você para você poder convencer ele a fazer a compra do seu produto. Isso é muito importante. Se quiser levar seu negócio a sério, você coloca aqui, coloca seu número de telefone. Botei meu telefone e aqui você coloca uma mensagem. Estou no WhatsApp para tirar dúvidas ou qualquer outra mensagem que você quiser deixar para o seu futuro cliente aí. E aqui você ativa na página. Clicou aqui, salvar, ok, sincronizar, ok. Agora vamos abrir o site de novo aqui. Aqui está o botão do WhatsApp. Se a pessoa quiser entrar em contato contigo, basta clicar aqui e ele vai conseguir entrar em contato com você. Agora eu quero deixar um recado para você. Se você quiser levar seu negócio para outro nível, é muito importante você ter a sua estrutura própria. Para ser um profissional sério, você precisa ter. Se você não tiver, além de quase com certeza seus anúncios serem bloqueados, principalmente pelo Facebook, não vai ser um negócio sério, porque você não vai ter seu próprio domínio, assim as pessoas vão ficar desconfiadas e vão acabar saindo da sua página. Então é muito importante você ter essa estrutura própria. Então eu vou deixar o link da Centralize aqui abaixo, você dá uma olhada com calma. A Centralize é uma plataforma séria e está dentro da Monetize, que também é uma plataforma muito segura. Você pode adquirir o produto com segurança, sem se preocupar com seus dados, que é protegido. Aqui eu tenho a página de venda, você pode dar uma olhada tranquilamente, com calma aí. Tem depoimentos de pessoas reais aqui embaixo, isso é muito importante, né? E descendo aqui embaixo você tem os planos. Eu tenho esse plano ouro aqui, que é o plano mais básico, que é R$49 por mês. Eu acho muito barato, super barato. Além de ser barato, cumpre com o que promete e é suficiente para você que trabalha como afiliado. Então, mais uma vez, se você quiser levar esse negócio a sério, você tem que ter sua estrutura própria. Dá uma olhada com carinho na página de venda aqui. Eu vou deixar o link abaixo. Não estou forçando você comprar. Se você quiser comprar, você compra. Se você quiser levar seu negócio a um outro nível, eu vou deixar o link abaixo aqui. Você dá uma olhada com calma, com tempo, e dá uma olhada, dá uma analisada, que vale a pena. Um abraço e até o próximo vídeo.